Ó a gincana. Vai. Oi, pessoal, tudo bem? E aí? Quem tá pronta pra comprar material escolar? E aí, Gabriel? Vamos comprar material escolar? Quem quer comprar material escolar? Eu? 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 Qual? Qual? Será que é a escola? Então, gente, nós vamos comprar material escolar pras crianças. Vocês vão acompanhar aí do Gabriel. Não quer mais? Não. Do Gabriel, da Laura, lá no canal da Laura, do Gabriel no meu canal e da Helena aqui agora. Vocês vão acompanhar como é que foi a compra do material escolar e os materiais escolares dela, a gente arrumando, enfim. Então bora lá, não esquece de deixar like, se inscreve no canal, segue a gente nas nossas redes sociais e bora lá. Olha lá, de quem que é agora a lista? São três desse, vai. Você vai escolher. Olha só! Tem que colocar lá no outro carrinho, cada uma vai ter um carrinho, papai. Tá ali, perto do caixa. Olha só isso! Adorei esse. Tem que ser desse tamanho, tá, filha? Esses aqui. Isso. Tem mais aqui, vamos achar. Olha esse da Mica, Helena. Você oh, parece muito. A Mica. A Mica. Dá um sorriso aqui, Mica. É bonitinho esse, né? São três que tem que pegar. Gente, olha o tamanho dessa papelaria. Olha a quantidade de estojo, de mochila. Olha isso. Tem aqui, tem lancheira. Ah, agora aqui, ó, Helena. Nós temos que pegar um de caligrafia. Ai, que bonitinho isso aí. Caligrafia. Não, é que é de caligrafia, é pequeno mesmo. Laurinha, você vai segurando? Ai, será que eu levo esse? E agora... Tá lindo esse, eu adorei. Vamos pegar agora de desenho, ó. De desenho tem vários. Vários, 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 vários. Cuidado. Olha esse do macaco velho. Será que é de desenho? Vamos abrir aqui pra ver. É. É de desenho, eu quero levar esse do macaco velho. Esse de desenho, então vamos tem ver se... Mônica, olha lá. E quem segue aqui, ó. De boa. Fazendo... Ó, queria fazer a compra dos materiais assim. Nós vamos lá embaixo, nós estamos tipo gincana aqui. Agora é a vez da Helena. Vai, Helena! Corre, Helena! Corre, Laura! Gincana! Gincana! Meu Deus! Lá embaixo! Cadê? Agora é a vez da Helena. Olha quanto EVA colorido de glitter! Nossa, você nem viu os EVA de glitter ali, ó. A Helena tem EVA com glitter. Você tinha? Ela tinha EVA com glitter, não? Também. Tinha? Você pegou rosa pra ela? Sim. Ah, pronto, Laura. Pegou rosa. Era a rosa que você queria, né? Uma folha de EVA com uma glitter? Uma folha dessa, Helena. Essa daqui. Olha que linda essa aqui. Foi essa mesmo. Olha essa. Tem essa daqui também, ó. Ai, olha essa. Quer essa? Então pega essa aí, vai. Monta essa daqui pra ti. Vai lá. Qual mais você vai querer? Uma outra dessa. Essa aqui sem nada? É, isso. Essa sem nada. Pega uma laranja. Pega uma laranja, é verdade. É linda. Ai, uau, que linda. Mas vai devagar, olha que linda essa. Aí você vai, vai leva lá, tem que embalar. Nossa, que linda essa aqui. Neons. Aqui, ó, tem uma pink aqui, Laura, Helena. Pink, eu tem acho azul. Muito forte. Ela é muito forte. Tem uma... Ai, olha que linda essa. Adorei essa cor. Ai, adorei. Vai, põe lá. Papai, massa. Mas como é que é? Ó a gincana. Vai. As borrachas que nós vamos pegar são essas daqui, ó. Essa e essa. Ó. E dois lápis. Vamos pegar esse... Isso. Não, é muito igual. Eu quero pegar aquele que tem aquela textura. Vamos pegar esse então, ó. Gostou? Então vamos. Segura. Dois gibis. Dois gibis. Depois a gente vai mostrar tudo que a gente escolheu, né? Oi, segura aqui pra mim, por favor, pra me escolher o gibi. Seguro, peraí. Ai, meu Deus, tá faltando mão aqui. Tá faltando mão. Vai. Ah. Um monte de gibi aí. Vai lá.
Agora a gente vai melhor, achamos um elevador. Já tem, os livros. Quem achou um elevador? Subindo e descendo aquelas escadas loucamente. Hã? Alguém já viu uma papelaria tão grande desse tamanho? Igual? Ainda tem mais 3 andares. Louquinho, elevador. Tem um elevador. Tem um elevador da escola. Então, pessoal, já peguei tudo, né? Olha, agora a gente vai mostrar. Vai mostrar. Isso mesmo. Vai começar pela mochila, lancheira, estojo, né? Que a gente não pegou naquela loja, né, Helena? É. A gente comprou na... No Paraguai. É, no Paraguai. Gente, tem pelinho aí, filha? Tem pelinho, ó. É lindo, né? E graça. Aqui tem os meus materiais, né? Tem uma régua, tem esse daqui. Ah, o material dourado, né? É, pra aprender a fazer matemática, né? E daí mostra só, ó. Esse aqui é o estojo dela, que é conjunto. Olha que fofo, gente. E também já tá com um pouquinho de coisas aqui dentro. Peraí, vamos mostrar só esse aqui, ó. A lancheira, ó. É o conjunto, né? É o conjunto. É, o conjunto. Uhum. Ai, que lindo! Ó, gente, olha só. Nós temos muitos materiais fofos. Que não necessariamente ela vai levar pra escola, tudo, enfim. Só que se vocês quiserem, a gente pode fazer um vídeo só com esses materiais. Vou dar só uma canjinha com esses materiais. Não, só aqui, ó. Ó, olha isso, gente. Coisa mais linda. Gente, tem essa canetinha aqui, ó. Tem essa caneta do Mickey. Tem algumas coisas que a gente pegou lá na Mini Diva, né? É, também tem algumas coisas que a gente pegou lá na... No Paraguai. É, no Paraguai. Isso aí. Ó, daí tem essa borrachinha. Isso é borracha. Que você corta e fica igualzinho o formato daí. Você pode ter várias borrachinhas. É legal, né? Olha só. Ah, não pode. Gabriel pôs massinha na boca. Esse que é um squishy. Legal. Tem essa borrachinha, ó. E ali atrás tá cheio de material escolar. Cheio de borracha. É. E também tem essa borracha, né? E olha esse aqui. Olha essa paleta, gente. Abre, Helena, pra mostrar. Olha isso, gente. Ela tem foto dos dois lados também? Tem dos dois lados, aham. Olha que legal. Uau, é. Demais, hein? Aham. Aí tem muita coisa aqui. Mais os materiais escolares mesmo. Vem, Lulinha, pega lá a sacola pra gente. Aê! Os materiais que a gente comprou. Ai, tá com sorvete na mão, achou mais sorvete. Olha lá quanto material lá. A gente tá arrumando tudo aqui. Cheio de material. Uhum. Aí, filha, obrigada. Na verdade, ó, aqui tem coisas assim, pra usar lá na escola. Mostra aí, Helena. Eu vou mostrar. Ó, tem papéis. Isso aqui é um... EVA. Ó, isso aqui é aquele papel de glitter. Essa da Helena mesmo, né? É. Daí tem esse plástico que eu não sei muito. Isso é papel contact, filha. É um transparente. É um papel, assim. Esse aqui a gente vai passar assim só pra vocês verem, ó. Tem... TNT, tem uma tela. Cola, ó, tem uma cola transparente. Tem fita normal, fita transparente. Tem fita decorativa. Tem um pincel. Mas agora vamos mostrar aqui, ó. A e coisa tem uma mais caneta. Legal. Uma caneta. Agora mostra esse ano. Olha só os cadernos dela, que lindo! Tem esse daqui que é de caligrafia. Muito bem, olha só, de caligrafia. Pequeno, tem esse caderno de desenhos. Olha que lindo esse. Ela que escolheu, né? Foi, ela que escolheu todos. Esse, daqui esse aí são cadernos de matérias, né? Escrever bastante, né, filha? Ela escolheu esse, ela não queria iguais, então ela escolheu um diferente do outro. Ó, tem esse aqui, de fazer matérias. Da Mica, porque ela falou que ela parece a Mica. Tem esse. Ah, olha isso! Da Mulher Maravilha. Fofo, né? Fui eu que escolhi esse, né, mãe? E daí aqui tem mais aqueles papéis, assim, papéis coloridos. Ah, tem aquele papel diferente também. Mostra como é que é o papel diferente. Ah, esse papel que eu achei super legal. Peraí. Pediram um bloco de papel, mas um papel texturizado. É textura visual o nome. Porque não tem textura, assim, de toque. Mas tem textura. Mas não é liso. Eles são assim, tudo com... Ó, tá vendo isso aqui, ó? Tudo bem legal. Ó, tá vendo aqui, ó?
É bem muito legal. Tipo, dá pra fazer scrapbook, sabe? O que te lembra você, mamãe? Silhuete? Ei. Nossa. Nós já trabalhamos nisso aí, hein? E é isso? É. Tá, terminou? É isso o material? Falta um quadro. Que quadro? Um quadro de pintura. Tá aqui já, né? Já aqui, mostrou. Aqui, amor. Aqui, ó. Ah, aqui, ó. É porque eu acho que eles devem fazer algum trabalho com entrega no fim do ano, assim. E daí deve ter isso. Porque eles fazem, tipo... Tem muita... A escola deles agora é uma escola... Enfim, que eles fazem muita atividade, muita coisa lúdica, assim, né? Então, por isso não que... Não é conteudista, eles... é outro tipo. É outro tipo. E daí a gente gosta muito de escola, assim. E é isso. É. E você tá gostando da escola, filha? Sim. Agora já dá pra levar os materiais, né? Ah, faltou um livrinho de história só, mas a gente tem que separar ainda. Porque não, eles não querem livro de conto, eles querem um livro de história aleatório. Sério? Uhum. É. E é isso. Então, manda um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, bye bye. Like. Te amo de coração. Quem tá animada pra ir pra escola? Eu, no caso, eu já fui alguns dias. 2 dias. Agora ela vai levar os materiais pra eu conseguir etiquetar tudo. Tchau.